não pode sair daqui tarde, né? É verdade, tem mais um novo. Eu acho que tá faltando alguma coisa pra você. Mas só que eu não tô lembrado do que é. Eu acho que é o então vai pegar o eu fico aqui terminando enquanto vocês estão. Nossa, a Laura tava muito fácil na cara de vocês. A Laura me achou, o papel ali não achou. Então, não. Internet logo. Vai pra mistura aí. Um pouco de óculos pra mim. Tomara que isso dê certo. Aconteceu uma menina, não sei se foi duas pessoas ou três, veio fazer um trabalho aqui no laboratório de ciência. E aconteceu que ela tomou o remédio errado. Trocaram, não sei, se caminhou até hoje, me rende cuidado. Dizem que ela fica aqui, ó, atormentando todo mundo aqui na sala de aula, pelo amor de Deus. Felipe, por favor, vai ali pegar o microscópio. Isso não acredito em ninguém. Dizem a história que ela tá com o celular. Meu Deus, o que aconteceu? Aí, não, vai olhar, médico, vai lá ver o que tá acontecendo com ele. Não deve ver, isso é uma mentira. Não,